Livro Poesias Acidentais. Dedicatória. Adeus por tudo. Para Tarsila, amada filha. Edilvinha, venerada mãe, companheiras de viagem, por todo o tempo passado juntas, com muito amor. Para Cristóvão, meu marido, meu presente de amor, companheiro e grande incentivador, por ter me confiado o coração. A Bernardo, meu neto, pela inspiração e para que no futuro se lembre de mim. Adão, filho do meu coração, por ter sido meu primeiro incentivador. A Janaína Cerqueira, amiga querida, por ter acreditado e me emprestado as asas. A meu genro Maurício. A meus irmãos e a toda a minha família, por existirem, dando sentido à minha vida. E a você, leitor, leitora, que dedicou alguns minutos para folhear essas páginas e coletar um pouco de poesia. Toda a minha gratidão. Prefácio. Fazer os leitores mergulharem em um mundo paralelo repleto de lirismo, sentimentos e cores sempre foi um dos inúmeros dons da minha mãe. E este livro não poderia ser diferente. Digo isso porque acompanhei de perto a redação de cada poema que compõe Poesias Acidentais, um livro originado de blog Hormônio, criado por ela para reunir em formato digital seus escritos desde a adolescência. O nome do livro já carrega em si muito significado, pois se trata de um delicioso compêndio de vivências cotidianas de vários anônimos e de sua poesia acidentalmente captadas pela autora. De uma cena corriqueira, sua imaginação permite criar um enredo onde desconhecidos tornam-se protagonistas de histórias que jamais sonharam viver na vida real. Como boa geminiana, ela te faz rir e chorar em um só momento, com reflexões profundas sobre o mundo, a sociedade e os relacionamentos. É um livro de felicidades e angústias alheias, e de possibilidades infinitas. Foi a forma mais brilhante que ela encontrou de ressignificar as dores do mundo. Por fim, é uma leitura obrigatória para todos que têm a sensibilidade ao ver o mundo e sentir a vida em seus mínimos detalhes. Poesias Acidentais é um pedacinho da minha mãe para você. Espero que deguste com muito amor. Tarsila Vacarezza. Poesias Acidentais. Não escrevia de próprio punho. Longe disso. Acidentalmente escrevia de próprio coração. Por isso, preferia a prosa. Poesia redigia apenas quando era tomada de solidão. Ou melhor dizendo, poeticamente transcrevendo, acometida de inspiração. É o que diz o poeta. Onde se lê tristeza, lê ele alguma beleza, traduz em versos, rima e faz canção. Não conseguia escrever contente, por isso, suspeitava-se, escolhia seguir doente, de solitude e de mansidão, sozinha por opção. Era quando a alma doía que a poesia lhe sorria, e, sedutora, estendia a mão. Uma dança, aceita? Sim, mas é claro, e seguia satisfeita a girar pelo salão. Enquanto bailava sozinha e a música a iludia, suas mãos transcreviam no papel a dança da solidão. Descalça no chão de cascalho, sentia-se num céu imaginário, a pisar bolhas de sabão, então sua alma crescia, e com suas mãos produzia afagos ao coração. Não ao próprio, isso raramente o fazemos, porém tudo o que dizemos afaga de outros a emoção. E seguia pulando as estrofes, compondo letras metódicas, que jamais se encaixariam em qualquer outra canção, posto que ninguém mais ouvia a melodia. Apenas a viam no chão de terra batido, sozinha a girar. E pensavam, lá vai a louca, a que se pôs com a solidão a valsar. Mas quem se importa? Quem carece de respostas? Seu segredo não sabiam, nem ela havia lhes contar. Como sorria sua alma leve, aliviada e cansada, extasiada, feliz por ser par da poesia e nela rodopiar. Cárcere. Cárcere meu cárcere.
punhado de vida em mãos de aço, luta sem fim, amargo laço, cárcere frio e forte, aprisionadas quente e frágil coração, cárcere por todo amor que existe, sensato para crer, tens em gaiola de ouro um pássaro triste, que encarcerado cansou de viver, deixa ir voar o pássaro triste, para que a alegria não se perca de todo no seu passado. Cárcere, é de palavras e ar, e ainda resistes, por falta coragem ao pássaro triste, para romper teu cercado. Cárcere, por favor, me responda, que duras penas tenho que cumprir? Pago por querer amar e ser feliz apenas? Então digo-lhe, cárcere, nas costas carrego penas muito pesadas, as que me ortogaste, e outras tantas muito leves, das asas de um pássaro triste que só queria amar. Tenho, porém, algo a discordar da minha sentença. Ainda não me podes condenar. Pois pássaro triste, cárcere, mesmo em gaiola de ouro, não vê motivos para cantar. Por Cris Vacareza, adolescente, 1986. Exílio poético. Mãe. Ao olhar pela janela, minha visão se perde antes da vastidão do quadro. Meu ouvido ensurdece diante da imensidão de sons. Minha voz se cala na renúncia da alvorada. Estou na solidão. Minha mente impune acabou torturada. Minha memória sórdida acabou corrida. Tão grande a cidade, tão cruel a cidade. Na rua vejo faces sem rosto, bocas sem riso, olhos sem ilusão. Vejo gente como eu que perdeu o fascínio. Suas vidas são letras de músicas, ainda não cantadas. Sua esperança perdida. Foi feita de nada, e de tanto nada se alimentar, sua pouca alegria lhe parece tudo. Busco tudo nas faces, busco alguém nas faces, busco você nas faces. Busco o tempo de acabar com o martírio de tantas faces e voltar para casa. Salvador, 1990. Assim como era no princípio. O sol é Deus que faz energia. O mar é Deus que se faz movimento. A lua é Deus que se faz harmonia. O céu é Deus que se faz proteção. A floresta é Deus que se faz moradia. Os animais é Deus que se faz alegria. A natureza é Deus que se faz vida. O planeta é Deus que se faz gestão. A montanha é Deus que se faz persistência. As flores é Deus que se faz cor. O universo é Deus que se faz gigantesco. A vida é Deus que se faz renovação. As mãos é Deus que se faz afago. Os braços é Deus que se faz trabalho. O corpo é Deus que se faz oportunidade. A consciência é Deus que se faz razão. A família é Deus que se faz escola. Mãe é Deus que se faz coração. O amor é Deus que se faz poesia. A alma é Deus que nos habita. A fé é Deus que faz companhia. O próximo é Deus que faz nosso irmão. Perdição. Paraíso de luz e calor, de mãos dadas. Parecia, apaixonada, triste só. Padecia. Amor incansável, incurável, interminável. Parecia. Paixão de morte, forte, muito forte. Resignara-se à dor que ainda a destruía. Confiará, optará, decidirá. Mais um erro, pré-sabido, conhecido, cometia. Do veneno, mais um copo, mais um gole ingeria. O egoísmo, aquele vampiro, sua carne, enquanto beijava, consumia. Mordia e suavemente soprava. Dela se alimentava, crescia. Ela, desnutrida, de altruísmo morria, pouco a pouco, sabia. Mais decidida, deixava, permitia. Na aparente perfeição, quem diria? Era o próprio inferno que nela ardia. Amor de perdição, puro, casto. Amor de doação, amnésico, insensato. Amor que perdoava, até o esbofetear do escárnio. Amor que esquecia o rosto, que inchado doía.
Amor que dava a outra face incessantemente todo dia. Amor que sangrava, amor que ciumava, mas compreendia. Amor que apaixonava, maltratava, feria. Amor no paraíso. Verde águas, parecia. Mas era só o inferno que o egoísmo ali promovia. Até quando amizade, fidelidade em vão, lhe juraria? Até quando o amor ao outro sobre o próprio imperaria? Até quando a faca das próprias costas? Ainda com a mão ensanguentada, ela mesma arrancaria? Quantas punhaladas seu amor de perdição suportaria? Seu amor de doação, que ninguém neste mundo compreendia? Ah, que saudades da sua bendita terra sentia! Terra onde amavam, terra onde doavam, terra onde repartiam. Que saudades de gente boa que deixará em casa, quando pro exílio de carne partirá. Mesmo ferida, lavada de lágrimas, após cada grito de dor, se reerguia, e em silêncio, uma prece, ainda que imperfeita, proferia. Abençoa, Senhor, esse momento, pois é para o meu crescimento na paz, na tolerância e no amor. Que eu permaneça de pé, ainda que seja testada a minha fé, da noite ao amanhecer. Dia virá em que o tempo porá um fim a esse martírio, e deixando este exílio, para casa poderei voltar. Tiquinho, borboleta da risada mais gostosa, alma inquieta, sabida, sabosa, carinho, zelo, cuidado, presença, pé de batata, flor de batatinha, essência. Bailarina, cantora, levada da breca, astronauta, encantada, Emília Boneca, faz de conta, pode pirlim-pim-pim, tiquinho bom que saiu de mim, rosa morena, sonho vivo, dengo meu, em esplendor de menina, canto que dissipa a dor, flor da alegria, riso que colore o céu, coração, cheiro, cor, colo, calor, amada, muito amada, luz que dissolve o breu, fada do dente, nariz de pipoca, bebê. Bobola, Tatá, Tati, vida nutrida de um amor imenso, eterno, princesa delicada que me escolheu pra rainha, amiga, parceira, filha minha. Te dedicaria não apenas um verso, é todo o seu, o meu universo, todo o livro do meu existir. Te daria o mundo só para vê-lo assim, todo dia, sorrir. Fiapo. Quem é essa triste figura no espelho? Quem é essa personagem com a maquiagem borrada, com a cara de palhaço desbotando com as lágrimas? Quem é esse fiapo de gente de olhos inchados, de olhar profundamente incrédulo? Se te tornastes fiapo, é que descosturastes do que devia ser tecido. Se te tornastes fiapo, é que emaranhaste o novelo, é que desfiaste a meada. Esse é o resultado das tuas escolhas, dos passos que deu, dos caminhos que escolheu. Apenas isso. Não culpe ninguém pelo caminho escolhido. As respostas para todas as perguntas estão escondidas, debaixo do nosso nariz. A única coisa realmente temível neste mundo, de meu Deus, não vem de fora. A única coisa realmente temível a qualquer ser vivente são as consequências dos seus atos. Regresso. Todas as coisas estão mortas em torno de mim. Todas as coisas estão mortas e sepultadas em seus devidos lugares. Há dias. Nesse lar habitam apenas coisas. Aqui já não habita mais vida. Todas as coisas repousam inertes, exatamente como as deixei, e todas as portas permanecem cerradas. Eu mesma as cerrei. Precisei partir de repente, cerrei os olhos e as malas, botei os planos. Calcei as sandálias e partir há muito tempo atrás. E eu, que um dia imaginei que não as pudesse deixar, percebi que não haveria mala que as pudesse levar. Não caberia o meu novo pequeno mundo emprestado. Ficaram sem protestar. Aqui ficaram as coisas sepultadas, as roupas dobradas, o cheiro do guardado e grande parte de mim que já não reconheço. Vejo, voltando agora, que boa parte das coisas pelas quais briguei
pelas quais lutei, pelas quais sofri, são apenas coisas, e não puderam me acompanhar na nova jornada. Hoje percebo que muito do sentido que lhes dei estava mais em mim que nelas. Hoje percebo que eu os animei, eu as amei, mas jamais fui amada por elas. São apenas coisas, e não são minhas. Nada há meu nelas. Todas as coisas que estão mortas, em sua ordem fria e tradicional, de casa fechada e arrumada, estão mortas porque nunca viveram além dos meus sonhos. Eu as vivi, como se importantes fossem, mas não são. Eu estou viva e posso mudar, e posso partir, e posso voltar. Elas não. Repousam caídas, inanimadas, exatamente onde as deixei. Solidão de fada. A fada madrinha é uma mulher só, não por estar sozinha. Na verdade, seu corpo uniu-se em matrimônio a outro corpo, estando casada há alguns anos. Casada, por assim dizer, porque onde se casa o corpo e não se casa a alma, se persiste solteiro. E não tendo sido desposada, sua alma é sozinha de fato. Passa a maior parte dos dias a buscar sonhos incompletos, de cinderelas, ogros e bonecos de madeira, e realizá-los para se sentir feliz. Assim, a fada madrinha, além de sozinha, é de fato solteira. E apesar de tudo, através da felicidade alheia, é também feliz à sua maneira. Fogo de Monturo. E continuava repetindo: só termina quando apaga de verdade. Não se iluda, ninguém impera nos reinos da emoção. Fogo de Monturo. Também é fogo. De repente, do nada aumenta. Aquece, esquenta e queima. E como queima? O Beu vira vulcão. Bento. Quisera viver de rimas. Quisera poder viver de escrever canções. Mas a vida, essa agulha afiada que nos tece os dias, pôs-lhe inchada as costas e tocou-lhe a lida. De sol a sol. Ela se foi, cantando. Matraqueava a enxada na terra, sulcando arredio o chão, ferindo a embutrecida gleba na esperança vão, de, em caindo a chuva, vir a frutrificar o trigo, e em dourando o trigo, pudesse fazer o pão. Em troca, proclamava seus versos, como que a inspirar o solo a frutificar o grão. Contudo, eis que a vida, esse amontoar sombrio de sucessivas dores, veio amarrotar o brilho de suas ambições. E nem gota, nem água, nem grão, nem trigo, nem pão. A ele só restou canção, somente o suor do rosto. Era a umidade abundante que vinham as calejadas mãos. Só que o suor salgado não serve para regar o chão. Mas matuto é cabra bom, sertanejo é forte que só, marchava de sol a sol, em riba do fio de esperança que lhe animava o coração. E sem se amuar um só minuto, seguia cantando e semeando a fé. Há de chover no sertão. Um dia chove, e nesse dia, teremos de tudo o que é bom. Da semente há de brotar a árvore, da folha fazer-se flor, da flor brotará a abelha que nos dará o mel, fruto do seu labor. O cinza há de verter-se verde, o verde há de trazer a sorte trará a fortuna, e a fortuna trará o amor. Que o amor é fruta rara nessas terras judiadas. Na miséria é difícil cultivar o amor. Mulher é flor sensível, carece amor e convívio, coisa que no meu lutar sem alívio, com certeza não posso dar. Mas dia virá, meu Deus, em que fina flor terei para meus dias encantar. Eu, uma mulher faceira, virá a ser minha companheira para todo sempre. Amém. E o matuto viveu seus dias de enxada, esperança e poesia, sem jamais prosperar. E eis que a vida, esse sopro imprevisível, que do nada, de repente se esvai, veio um dia sem aviso, ainda moço, sua saúde fragilizar, e morreu feliz da vida, sem ao menos um lamento, na certeza de um dia retornar. Findam-se os dias de míngua e agonia, meu corpo vai, enfim, descansar. Mas dias virá, meu Deus, em que tua glória irei alcançar. Sigo com passos incertos, na certeza de que o universo terra mais fértil haverá. Foi assim que amou infinitamente, posto que queria viver de fazer poesia.
e como só tinha alma poética, só de poesia viveu. Um dia, cansado, vencido na lida, caducou e morreu. Mas não morreu de poesia, pois de poesia não se morre, eterniza-se. Do chão rachado onde Bento foi sepultado, da terra seca onde nada nascia. Da mais profunda aridez do sertão quase deserto, brotou uma flor vermelha, que o povo chamou de poema, e assim que Bento, feito inteiro de poesia, semeado na terra fria, brotou e floresceu. Romance clandestino. Como todo romance clandestino que se preza, o nosso também se inicia na madrugada. E como se resume ao prazeroso, entende-se até à beira da exaustão. Como todo bom romance clandestino que se preza, o nosso é recheado de incertezas. Embora não tenhamos compromisso com ninguém, não o ter conosco já o torna principal infiel. Hedonista, infiel e enredado de culpas. Prende-se onde os lábios se unem, e só se afastam quando, enfim, já não é mais possível ficar sem ar. Uma comunicação que prescinde as essenciais palavras. Que loucos infiéis somos nós. Que abrupta dilaceração nos promove esse romance? A mim mais que a você, posto que já fui idealizadora de tudo. Mentora intelectual de toda essa desordem. Mas te juro, querido meu, não queria que fôssemos assim, pois assim não chegaremos longe. Não chegaremos além dos suspiros e, enfim, nos perderemos na incerteza do que poderia ter sido. Nos embriagaremos em nossas culpas. Abortaremos um amor por medo e pressa, e no meu caso, mais ainda por covardia. Tenho em mente todas as coisas que precisam ser ditas, mas não as digo por medo de te perder. Porém, em segredo, no fundo da alma, bem sei que já está perdido. Não só em teus medos, como em tua insegurança, em tuas escolhas, assim como na nossa abstenção. Não só em tuas decisões, como na falta delas. Como todo bom relacionamento clandestino que se preza, o nosso é mudo. Não se pode ser dito nem mencionado. E pior, tem que ser mentido perante as evidências. Como todo bom romance clandestino que se preza, o final raramente é feliz. Quase sempre é drama. E assim, apesar de querido, apesar de tão desejado, esse é o romance casual que tem para hoje. E isso é exatamente o que eu não quero mais para mim. Adeus. Completude. As mãos que antes se uniam, agora se desligam, num adeus evanescente, que se perde no ar. Tchau, até breve, ou não. Que bom ter estado com você. E falar exatamente como eu queria te sentir. E ter sentido que do outro lado também há a mesmíssima expectativa muda. Que boas as doces horas passadas juntos. Que bom amar, com a ânsia gulosa do antes, suspiros contidos do durante, e a conversa descontraída do depois. Como conter o tremor nas pernas, e o calor das mãos espalmadas em um encontro. Como apagar de mim a memória da sua pele? Por fim, enfim, sem mais. Que maravilha o beijinho doce, longo, meigo, calmo, saciado, com gosto de não vai. Não. De volta logo, não demora tanto assim. Que beijo bom, que sonho doce. Que coisa boa essa sensação de saudade saciada. A verdade. E afinal, o que é a verdade? A verdade é um mero ponto de vista, uma convenção. Longe está de ser absoluta. Muda de acordo com a realidade de cada um. A verdade é relativa. Como relativos são os pensamentos, tão volúvel quanto folha ao vento. A verdade às vezes se vende, às vezes se compra, e se torna conveniente. Em verdade, vos digo que a verdade está apenas na quietude da tua alma. Se a quiseres demais, se desgasta. Se a perseguires loucamente, te perdes. Se a deixares em paz, vem à tona. Jugular. Sensação estranha essa que eu sinto quando te vejo chegar. Um misto de dor e contentamento. Sinto o coração derretendo e minha espinha gelar. Que sensação é essa, de tão longe a tão perto? Sentir seus braços me envolvendo, à noite e apenas em sonhos. Sentir suas palavras doces, mentiras suaves como canções de nenar. Sentir seus olhos invadirem minha alma.
totalmente incapaz de protestar. É que esse amor pegou na veia, aqui, bem na jugular. Então deixa sangrar. O preço do meu silêncio. Então você acha que eu falo demais? E me diz isso assim, sem mais? Está bem, ok, coração. Quer silêncio? Como tudo na vida tem um preço, meu silêncio custa um beijo seu. E lembre-se, quanto mais longo o beijo, maior o silêncio. Beleza. Beleza para mim é aquela que o tempo não altera, jamais esteve por fora, ao contrário. Está sob as vestes da carne, na alma etérea e bela. Em minha opinião, é aquele que consegue ver além da casca, abaixo da pele, o coração. Fora isso, é tudo aparência, plástico, plástica, narcisismo, hipocrisia, deficiência de atenção. Quem? Quem é essa louca cibernética que folheia a vida, como que morre de sede, que te busca na net, em redes sociais, querendo beber em ti algo que a desiluda? Quem é essa fera libertária que vive entre a multimulher mutilada e a fênix recém-emplumada, que, inúmeras vezes destruída, insiste em levantar-se, em se erguer das cinzas para viver, recomeçar? Quem é essa tola que te busca inutilmente, em rostos que não são o seu, mas não desacredita em um segundo sequer do dia em que te encontrará? Quem é a criança que chora, quietinha quando todos se vão, e agradece o fato de poder aprender a ser só e amar a solidão que a maltrata? Quem é a mulher que espera teu telefonema e que, mesmo sabendo que você não vem, dispensa todo mundo que não é você? Que não tem exatamente esse o que é mesmo que atrai em você? Quem dera soubesse, já teria extirpado. Loucas horas de incessante busca, perdidas em te esperar, em não te ter, em se iludir, e não querer conhecer. Tolice, eu sei, mas meu coração? Quem disse? Gula! Infelizmente, na pressa de consumir, deglutir, possuir, usar, diversificar, as pessoas não se dão mais o tempo de conhecerem umas às outras interiormente. Contentam-se em consumir a beleza da casca, engolindo-a depressa, aos bocados, quase sem degustar. Nem sequer experimentam a polpa para saber se a fruta é madura, verde ou de vez. Devoram as cascas rapidamente, já de olho na próxima fruta do cesto. O fato é que, embora desmedida, a gula jamais saciará sua fome existencial. Biografia instantânea. Nasci, cresci, reproduzi, li, reli, aprendi, sobrevivi. Estou por aqui. Mas quando Deus me chamar, parti. Simples assim. Humanos. Madrugada, saciada, feliz, chegando de seus braços. Que sensação gloriosa da mais intensa completude. Ainda com o sabor da sua boca na minha, ainda com seu cheiro em minha pele, ainda com as marcas do roçar de sua barba em meu corpo, e a sensação adorável de ter estado em seus braços. Que saudade! Por que sumimos tanto? Como é bom sentir essa completude, essa entrega, esse antagonismo da prece que informa a urgência. E é, ao mesmo tempo, o prenúncio do fim, da separação, casta, harmoniosa e consentida por todos. Ainda assim, que bom, mero poeta, que bom ter podido falar palavras que sei traduzirá em contos. Contos que jamais serão de fadas, posto que são tão imperfeitos e mortais quanto nós, fragmentos insanos, e exatamente por isso releço contos humanos. Onde? Onde estão seus olhos? Esse par de pedras frias que tanto me atrai? Onde estão seus braços rijos, másculos, que me enlaçam num abraço e me arrancam do chão? Onde estão suas mãos, que se afirmam onde querem, apertando, segurando, excursionando? Onde estão seus dedos, que passeiam por meu corpo, arrepiando tudo? Onde estão seus lábios, que roçam meu rosto e em torno da minha boca, provocando? Onde está sua voz,
que sussurra bobagens indiscretas quando ninguém está olhando? Onde estão as promessas silenciosas que seu corpo fez ao meu? Onde está seu sorriso nessa noite solitária e triste? Onde está seu corpo nesse momento que eu sinto frio? Onde está você, agora que é tudo vazio? Onde está seu rosto, essa efêmera lembrança que não se apaga e, noite após noite, ainda resiste? Hoje eu quero, e quando quero, admito que é meio curta minha paciência para esperas. Quando quero, quero já. Só quero se for hoje, de preferência agora. Amanhã não sei se quero mais. Posso querer outra coisa, posso até desistir de querer. Quem sabe? Hoje é hoje, amanhã só Deus dirá. Por isso que às vezes as minhas escolhas parecem tão incoerentes. Prefiro o pouco que se perpetua ao muito que teima em ser impermanente. Saudade. Eita, que saudade tivesse nome. Seu moço era o seu. Se tivesse rosto, oxe, em duvide, era o seu. Se tivesse cheiro, adivinha? Claro que era o seu. Se saudade machucasse, que machuca demais. Aí o corpo ferido, certeza que seria o meu. Porque só eu tenho saudades. Eita, amor, e digo amor apenas meu. Se saudade matasse, hoje eu estaria com as horas contadas. Às vezes um segundo é tempo demais para os amores inventados. Sozinha. Sobre esse tema nos falam muito bem Cecília, Clarice, Marta, e são delas as frases que inspiram. Eu, no entanto, quando de saudade suspiro, sobre solidão me calo, num silêncio, ansioso, esperando aqui na ponta dos pés, por alguém que prometeu chegar e nunca chega. O que tem pra hoje? Esquenta não. Decepção racha o peito, incha os olhos, molha o rosto, maltrata a alma. Mas calma, passa. Tudo passa. Imagina se essa dor também não haveria algum dia de passar. Cotidianos na telha. Aprende a só fazer o que te der na telha. Se aguentar as consequências, telhado incompleto. Espaço a ser preenchido, pensamentos incoerentes, talvez fruto de uma pedra tirada prematuramente, em um telhado qualquer, apenas porque deu na telha. Não definitivamente nasci para não fazer sentido. Então não me pergunte por quê, mas só para constar, anote. Só faça o que te der na telha, se estiver pronto para aguentar. Caso o telhado todo venha abaixo, ao que poderia ter sido. Nenhuma palavra sobre você. Não me perguntem, não quero dizer. Nada dizer sobre essa planta sem raízes. Fico em silêncio. Deixa ficar, estar, permanecer. O que há de ser, quem sabe? Por que haveria de saber? Nenhuma palavra. Deixa acontecer. Beijos e sussurros, tropeços, cicatrizes. Deixa o barco passar. Deixa o tempo correr. Em silêncio. Nenhum verso decassílabo, nenhuma rima, nenhum poema, nenhum soneto feito em nome desse amor, nenhum amor em nosso nome, nenhum verso, nada consta, nada contra, nenhum rancor. Deixa o vento os cabelos, gruda umas às outras as mãos, e os pés, una a poeira do chão, segue teu caminho, ama mais o que possa. E confia apenas a Deus o seu coração. Quem sabe dura uma década, quem sabe apenas uma estação. Cala na boca a palavra ofensiva e guarda na saliva o doce da oração. Na carne, guarde a memória da vida. E o que não for bom entrega ao perdão. Assim, no fim, ainda que se vá em silêncio, não terá sido, não terá sido em vão. Convergindo. Pensei tanta coisa bonita, mas na hora de dizer, cadê? Queria te dizer que foi surpreendente o modo como a gente, depois de tanto tempo, sincroniza tão bem. Dizer que eu nunca acreditei nesse amor que antes você não sabia. E agora confessa em letras de músicas que jamais esperei ver dedicadas para você. Você parecia tão denso, tão cético, tão distante. Agora confessa que sente, que sofre, depois de tanto tempo. Queria te contar que andamos muito, sozinhos, e que os espinhos em que pisamos, as pedras em que tropeçamos,
Só parecem ter servido para nos ensinar de novo o caminho de casa. E como foi bom regressar, para amaciar nossos passos. Por fim, mais que tudo isso, queria dizer apenas que me encontro, de novo, plena e linda, em seus braços outra vez. O melhor de si. Quem só tem pedras na mão, só pode tirar pedras. Mas se você tem flores, por favor, dê flores. O mundo precisa de flores. A distância. A distância, sempre ela. Temperando, criando, postergando, esperando, ansiando. Sempre ela enxertando gerúndios em meus verbos. Indefinidamente. Quero infinitivos e não infinitos. E quero já. Infinitivo, pessoal, de preferência. À distância. Minha companheira mais usual. Os meus respeitos. Obrigada pela companhia constante. Mas agora, adeus. Opostos. Quer saber? Deixa estar. Deixa ficar em silêncio, que fica melhor. Se te magoei com qualquer julgamento, perdoa, que segues mais leve. Se me magoou com qualquer ilusão, não mais. Tá perdoado, sigamos em paz, que nossos rios das águas de vales opostos, deixe que cheguem a seus deltas e desaguem em silêncio, sem mais qualquer rumor de corredeiras ou palavras rudes, se chocando contra as pedras do caminho. Deixa fluir, vá em paz, a vida flui, a vida segue. Luz, conquista-me com a sutileza com que a resposta pediu ao príncipe que a cativasse. Conquista-me. Te peço que uses a tua doçura maior e toda a sinceridade que tiver na alma. Conquista-me. Quero sentir o toque suave do carinho em meus cabelos. Quero sentir a sensibilidade de um olhar terno, daqueles que fazem emocionar. Quero sentir o calor de mãos solidárias nas minhas. Quero sentir a proteção ímpar de um abraço. Conquista-me. Faz-me voltar a acreditar no ser humano. Em troca, acredita em mim também. Fala-me palavras belas, palavras de incentivo, palavras de fé. Tapinhas amistosos de vai em frente, não desiste. Também preciso ouvir. Deixa-me saber, ouvir alto e bom som, que acreditas em minha capacidade de superar. Juntos somos mais fortes. Quero saber, um pouco que seja, que também eu te conquistei. Conquista-me. Deixa-me crer que tenho um amigo, antes de qualquer outra coisa. Um amigo é riqueza rara nessas terras. Deixa-me saber que posso contar contigo. Prometo, em contrapartida, não abusar. Não quero ser peso para ti. Apenas apoio, ponto de equilíbrio. Um porto seguro, um ombro fraterno. Deixa-me ficar. Fiquemos. Não à frente, como escudo, não atrás, como guarda-costas. Lado a lado. Assim estarei também ao teu alcance, caso precises. Caminhemos então lado a lado. Deixa-me te tocar, não apenas teu corpo, tuas mãos, tua face. Deixa que te toque o coração. Preciso doar amor. Quando doamos amor, a atmosfera em nossa volta se faz plena de luz. Deixa-me clarear com a tua luz. Ilumina-me. Essa luz é contagiante. Quem sabe assim, cada um de nós conquiste mais e mais pessoas. Ilumine-as de esperança. Conquista-me a esperança. Por favor, conquista-me. Permita-me. Permita-se. Permitamos. O belo. Sim, o salto é belo. O maquiado é belo. O produzido é belo. O estiloso é belo. O fashion é belo. O siliconado é belo. O caro é belo. O malhado é belo. O horto é belo. O estético é belo. O fotografado é belo. O artificial pode até ser belo, mas o naturalmente belo, esse é o mais belo de todos. Excesso de bagagem. Tá bom, então você não consegue perdoar. E se perdoa, não consegue esquecer. Aí eu te pergunto, a pessoa que te magoou sabe mesmo da mágoa que você guarda?
Guardar essa dor não te dá a impressão de que você anda carregado? Emocionalmente pesado? A raiva cega, ainda que momentaneamente. Basta um segundo para fazer bobagem. O ódio enfeia a paisagem. Mágoa ocupa espaço em seu coração. Não esqueça, rancor também é bagagem, mas tem bagagem que não enfeita, não ajuda, só pesa. A mágoa que você insiste em carregar está te ajudando em alguma coisa? Não? Então arreie, delete, perdoe, esqueça. Deixa pra lá. Viaje, leve e curte a paisagem. Dever cumprido. Quem era aquela moça bonita que, de unhas pintadas de rubro, da cama ao lado lhe sorria? Era a filha? Era a cria? A única que seu ventre habitará. Um dia fora a semente. Hoje era a roseira em flor. Que linda flor! Quando crescerá? Quando desabrochará? Assim que partirá de seu ventre. Já não era sua. Nunca fora, em verdade. Era do mundo. Era de Deus. Que embalará em seus braços, que carregará em seu ventre, que conduzirá pelas mãos aos primeiros passinhos, que ensinará a andar, e hoje aprendi a correr. Como corria a vida solta e veloz por suas veias. Como é sublime ver a vida seguir seu curso. Como valeu a pena ver desabrochar uma flor. Que Deus te proteja, meu amor, e te acompanhe os passos, onde quer que vás. Que seja reta a tua estrada, e que seja lícito o teu caminhar. Que a cada dia de tua vida possa deitar a cabeça em paz e acordar com esse sorriso de dever cumprido. É, sim, bom saber. Dever cumprido. Olhos abertos. Se você parar para perceber, nada é inteiramente bom, nem inteiramente mal. Tudo tem dois lados. Se você parar para perceber, as coisas supostamente feias são aquelas às que não estamos acostumados. Se você parar para perceber, sempre preferimos um inimigo velho a um amigo novo. Desconfiamos demais. Se você parar para perceber, quanto mais companhia buscamos, mais solitários nos tornamos. Se você parar para perceber, quanto mais nadamos em busca do navio no horizonte, menos percebemos o oceano que já conquistamos. Maior é o risco de morrer na praia. Se você parar para perceber, tudo passa, desde que você dê o tempo necessário. Se você parar para perceber, independentemente do medo que você tenha, alguns momentos ruins chegarão. E eles te farão sentir com mais intensidade o doce dos momentos bons. De nãos também são feitos os sims. Se você parar para perceber, há uma forca maior que tudo rege. Se você parar para perceber, se você parar. Extremamente. Meu Deus, mas o que está havendo com o meio termo? Tudo ultimamente são extremos. Ou é lenga-lenga, ou é bora-bora. Ou nem te ligo, ou não desgrudo de ti pelo resto da vida. Ou é muito quente, ou estupidamente gelada. Ou é com a corda toda, ou é totalmente dom. Ou é careta, ou doidão. Ou é tribalista, ou visceral. Ou bossa nova, ou carnaval. Ou é taciturno, ou pilhado. Ou é mudo, ou é prolixo. Eu faço o que eu digo, ou dane-se. Estou confusa. Aliás, estamos confundindo liberdade com promiscuidade. Carência com caridade. Casualidade com impessoalidade. Funcionalidade com descaso. Praticidade com automação. Estamos confundindo independência com insensibilidade. Amor com apego. Saúde com idealização. Relacionamento com perfeição. Sexo com troca de óleo. Estamos confundindo paz de espírito com preguiça. E estresse com sucesso. Prazer com obrigação. Magreza com ditadura. Beleza com essência. Organização com obsessão. Estamos confundindo estereotipo com perfeição. Rótulo com definição. Estamos separando tudo, dividindo tudo, segregando tudo. Estamos dicotômicos demais. Vai chegar um momento em que não saberemos mais se estamos bem ou mal. Só não sei se essa sensação vai começar aos 80 ou aos 8.
Exonerado. Você me ensinou bem com um jeitinho a forma de gostar. Chegou de mansinho e sem pedir foi pedindo para ficar. Me possuiu com seus beijos, me desnudou a alma. E agora, cadê você? Cheio de atributos, me dizia sem palavras, veladamente: sou o candidato ideal. Já que você não veio para realizar meus sonhos, já que você não virá para fazer parte do dia a dia, também me faça o favor de desocupar minha mente. Vá e leve todos os sonhos que me fez sonhar, todos os beijos que me emprestou sem dar, todas as palavras doces que falou. Leve tudo com você. Não quero mais nada para recordar. Já que você não virá para aquecer minha noite, saia da minha cabeça e me deixe dormir em paz. Me faça o favor de sair dos meus sonhos. Seja expulso, exonerado, defenestrado, excluído, deletado, demitido. Eco. Havia tanta coisa que precisava ser dita, mas a distância de almas, de ideias, mais que a de corpos, fazia com que tudo se perdesse. Nem era o que precisava dizer, era muito mais, o que era imprescindível ouvir. E era imprescindível ouvir alguma resposta. Mas do outro lado, silêncio. Subiu no penhasco mais alto. Lá de cima, todo um vale a seus pés. O sol pintava um quadro raro. Um riacho corria calmamente lá embaixo. A natureza seguia em sua paz. Não estava em paz. Seu coração, aquela toupeira pulsante, andava inquieto. Quanta beleza ao seu redor! Nada daquilo sequer era registrado em sua retina. Nada daquilo chegará ao cérebro, focado. Perturbando a paz do ambiente, gritou a plenos pulmões para o vale deserto. Eu podia te fazer feliz! Ouviu apenas feliz, Elis, Elis, e desceu novamente, pela encosta do penhasco. Era a única resposta que teria por enquanto. Apaziguado. Como são lindos os dias em que amanhecemos com o coração apaziguado. Não importa se faz sol ou se está nublado, se é segunda ou feriado, Semana Santa ou Carnaval. Nem interessa saber que horas são, a que horas fomos dormir ou a que horas temos que acordar. Só o que nos importa é que a felicidade parece bater à nossa porta e é imprescindível deixá-la entrar. Tempo ao tempo. Quem olha rápido demais corre o risco de não ver. Quem vê rápido demais corre o risco de não conhecer. Quem conhece rápido demais corre o risco de não entender. E quem não entende corre risco de perder. A vida é um risco, mas dar tempo ao tempo é essencial. No trapézio, sem rede. Tão paradoxal quanto intensa, a sensação de se apaixonar. Lentamente, rapidamente. Cautelosa ou enlouquecidamente. Sabiamente ou irresponsavelmente. Reversível ou irremediavelmente. Apaixonar. Sensação similar. Devem ter os que se arriscam na ponta de um penhasco para se lançar ao sabor do vento. Da sorte num parapente, numa asa delta, num ultraleve. Ou um trapezistas do alto da torre do trapézio, na dúvida entre vinda e aquela volta do balanço. Na dúvida entre agarrar-se ou não aos braços que balançam estendidos. Aquele segundo decisivo onde você se percebe no alto e só há dois caminhos: desistir ou se atirar. Ver a vida lá de cima, deixar o resto do mundo cá embaixo, calcular o risco, imaginar a dor de estatelar-se na queda. Mas aquela adrenalina de coração na boca, aquele pulsar acelerado, descompassado, aquele sangue correndo nas veias e gritando: Estás vivos, estamos vivos, estou vivo. O prazer de respirar. Não mais a brisa leve do rasteiro, o vento impulsivo da montanha, que areja a alma e despenteia os cabelos. A ousadia de deixar que o outro toque sua pele, seu corpo, sua alma, seu coração. O medo do guardado pouco a pouco revelado. A dúvida do permitir-se ou não. A troca mútua de confiança. O tempo passado a dois. A força das palavras. Dos silêncios. Dos olhares. Das inúmeras sensações. E que sensação deliciosa, dúbia.
essa de apaixonar-se e reapaixonar-se pelo outro, por si mesmo, pela vida em seus saltos sem rede de proteção. Creio que ao decidir lançar-se, todos pensam que seja, enfim, e que todas as reticências sejam lidas como suspiros, como pontos de continuação. Exposto. E de repente, o cheiro de um perfume inominado me chega devagar, me chega pelo ar, de longe, e se tranca na memória, escrevendo a sua história, enredando pensamentos conflitantes. Arranca um suspiro de saudade. E eis que, de repente, te ouço em pensamento, numa dessas frases escritas e cantadas por alguém, que se endereça a quem se ama e enreda outras histórias, embala corpos no balançar harmônico, e que dita assim num sussurro, cochichado assim ao pé do ouvido, se liga imediatamente aos pelos dos meus braços, energizando-os. E eis que a poesia se faz mistério, que a vida se faz conselheira, que a estrada se faz ponte, que o dia se faz canção, e o palco iluminado é o local de encontro das almas. Tudo em torno cala, suspira, conspira a favor. Toda a multidão se esconde. Desaparece num cerrar de olhos que tudo sente, num abrir de lábios que entregam uma alma, um coração. E o que se faz com um coração exposto? É a pergunta que não quer calar. Bloqueada. Estava ferida de morte, talvez, não tão de morte, posto que, por pura sorte, punhalada de amor não mata. Só dilacera, fere e maltrata. Mas estava ferida de fato, ferida no mais íntimo regato, no veio d'água mais pura do seu desatento coração. Ah, coração sem malícia, coração que julga ser bom a todos que dela se acercam. Estava ferida na fé, ferida enquanto mulher, pela desventura baldia de um cafajeste qualquer, que não tinha senão maldade, enquanto destilava sensualidade, exalava frivolidade, e distava em integridade dos valores que se dizia defender. Um homem que nem sequer suspeitava das dores que carregava no peito sofrido aquela mulher, e que mais uma vez voltava do limbo em que se encontrava para roubar-lhe os sonhos, fincar-lhe a faca na carne e partir como bom ladrão. Ainda se ela aprendesse, ainda se lembrasse do estrago que aquele traste fizera há tempos em seu coração. Ah, mas parecia demente, de amor fazia-se toda crente, e perdoar era seu habitual. Agora, estropiada e ferida, largada de toda a vida, ressentia-se da própria sorte, por ser ferida de morte, pela flecha fria e torta. Do Cupido a quem acolherá? Cupido burro e coalho, Cupido maneta e bandido, que de anjo nada tinha, e que, de tão perigoso e maligno, só podia mesmo era ter parte com o inimigo. Por mais amargas que as lágrimas fossem, por mais geladas que escorressem na cara ensopada, eram elas que sempre ficavam, e que todos partiam, as lágrimas a acompanhavam, de volta para o catre fio. E por mais que a tristeza a assaltasse, ódio, raiva ou rancor que era bom, não sentia, a tudo perdoava, pois de orgulho carecia, de falta de amor próprio padecia, e aos poucos morria. Uma célula por dia, aquela reles pagã chorava, sofria e lamentava, pois sabia ser ela mesma, a autora de sua febre terção. Benzo é maleta de gente sem siso, que mandou perder o juízo, em nome de um amor que jamais foi seu. Queria ter ao seu lado um homem que, emocionalmente aleijado, não atinava o que era bom ou ruim, que era Narciso de fato, era um menino malvado, era nada mais, nada menos que um mentiroso, enfim. Canto, pois cantando sinto meu coração pulsar no peito dos meus amigos. Canto para que minha voz lhes diga quanto os amos. Canto e cantando vejo multiplicadas as alegrias. Canto a beleza de um, a alegria de outro, o amor de um casal. Canto e com meu canto presenteio a cada um dos que amo. A menina contente, a criança peralta, a moça iludida, a desiludida também. Cantos às inteligentes, às ingênuas, às geniais,
as virgens, as santas, as não tão santas e as não tão virgens assim. Canto para Capricórnio, Áries, Libra, Touro e Gêmeos também, principalmente para Gêmeos, porque esses são dois, para Câncer e também para Peixes e Leão. Não poderia esquecer Escorpião, ou ele ficaria magoado. Nem Sagitário, embora ele apenas fizesse troça de mim. Canto a todos os meus amigos, a todos os meus amores. Canto a todos aqueles risos que me sorriram e a todas as lágrimas que me choraram. Canto um canto de louvor à amizade. A amizade que não conhece distâncias ou fronteiras. Aquela que cabe no impossível, no intervalo de um estalar de dedos. Nem Sagitário, embora ele apenas fizesse troça de mim. Canto a todos os meus amigos, a todos os meus amores. Canto a todos aqueles risos que me sorriram e a todas as lágrimas que me choraram. Canto um canto de louvor à amizade. A amizade que não conhece distâncias ou fronteiras. Aquela que cabe no impossível, no intervalo de um estalar de dedos. Canto de joelhos, canto como em uma prece, um transe, uma meditação. Canto pros que dançam, mas também pros que rezam, pros que curam, pros que escrevem, bem como pros que calculam, pros que socorrem, canto pros que ensinam, pros que aprendem, pros que cuidam, pros que falam, pros que ouvem, pros que leem, pros que abraçam, pros que organizam e igualmente pros que desorganizam minha vida, meus planos, minhas ideias, meus cabelos, minhas folhas de papel, meus sonhos. Canto pros prós e canto pros contras. Canto, enquanto tiver fôlego, eu canto. Sinceridíssimo. Sofria de um tipo raro e perigoso de doença letal. Sofria de sincericídio, não daquele tipo de sincericídio que mata o outro. O dele era do tipo que matava a si mesmo. Era um suicídio consentido. Ou melhor, consentido, vírgula. Se pudesse, não cometeria o sincericídio. Mas a coisa ia subindo, as palavras iam vindo e de repente saltavam com aqui do coração para a boca. Como dava por si, já tinha feito a besteira. Tava lá a tragédia, alto e bom som, declarada. Devia calar-se, sabia. Mas como, se seu coração não batia, apenas tagarelava? Escrevo. Por isso, escrevo. E escrevo apenas por isso. Escrevo porque esqueço. Escrevo para não esquecer. Para não esquecer o indescritível. Coisa única, às vezes possível de se viver. Com o tempo, os fatos ficam, mas a emoção, se não for descrita, se perde. Como o eterno ar. Nada tenho, nada posso dar ou levar, que não as emoções de minhas pueris canções, escrita de qualquer jeito. Essa é minha pequena herança. Esse é o meu defeito, sem valor, sem fortuna ou esperança, mas impregnada de mim. E por isso, escrevo. Não amor. Não era amor. Não, definitivamente não era. Talvez uma antítese. Que um desamor. Pode ser que fosse paixão, afeição, química, amizade colorida, paquera, simpatia, mas amor? Amor mesmo? Não era. Se fosse amor, não teria evaporado. Se fosse amor, não teria enferrujado. Se fosse amor, não teria amarelado. Não teria apodrecido. Não teria acabado. Não, não era amor. Era, quem sabe, a morte de uma ilusão, a força de uma paixão, uma idolatria idiota. Não era amor, não era amor. Amor? Não era. Amor? Era? Não. Era amor? Não. Era amor? Amor. Era não amor. Era negação. Era, talvez, uma vontade louca de beijar a boca, acariciando o coração. Mais que isso, era uma necessidade de ficar à vontade, ter alguma intimidade, alguma coisa que se casasse perfeitamente. Hábito, como arroz e feijão. Mas amor? Não. Não era amor. Não. Tecido emocional. A mão tamborilava, aleatoriamente dançava no teclado. Uma letra. De repente dava a mão a outra letra, que agarrava a cintura de outra letrinha,
e numa dança improvisada, numa sopa, numa risada, formavam do nada uma palavrinha, uma palavra monossílabica, solta no espaço, tateava no vazio até se chocar com uma interjeição qualquer. E de repente, ó, uma proparoxítona. Da palavrinha, um palavrão, uma emoção, um pronome, uma lembrança, uma frase, uma oração. Que subiam os céus, desciam a terra num poético carrossel. Despretensiosamente deslizavam pela página caída de branco. E de preto iam surgindo, iam se unindo, tecendo palavras, teciam, usando nas agulhas pontiformes das agrulhas passadas os fios finos e doces dos dias. A trama contida da manhã ao entardecer, e seguiam em frente, bordando a vida em verso, fazendo das cores um presponto manifesto. As palavras, saídas sabe-se lá onde, iam-se dando os braços, emaranhando-se as frases, aos poucos fazendo efeito, e quando visto, era um texto completo. As frases cadenciavam, ordenavam-se em estrofes e tinham um verso. Os versos conversavam, dialogavam, combinavam, ressoavam, irmanavam-se, atrelavam-se e tinham rimas. As rimas tocavam melodias, elevam-se nas ondas sonoras, despretensiosamente alçavam o vôo do teclado, roçavam de leve as curvas da orelha, adentravam o meato acústico, acarinhavam os tímpanos, entravam na mente, caíam na corrente sanguínea, chegavam ao coração, aquecendo. O coração, aquecido, crescia em afeto, invadia a alma inundada, dialogava com os olhos, como se dissesse: Veja! E os olhos, emocionados, derramavam-se as pálpebras abaixo, a rolar pelas faces em lágrimas de saudade. E as mãos, que a tudo assistiam, enquanto tamborilavam devido ao embaraço que a embargar da voz e ao embaçar dos olhos promoviam, pausavam tamborilar no teclado e enxugavam a face umedecida, emocionada, poetizada. Metamorfismo. Transforma meu peito em terreno baldio, pros lixos vadios dos seus sentimentos. Transforma meu corpo em depósito, pros desejos frustrados dos seus desvarios. Transforma minha alma em despojo, pros brios inflados do seu ego imperial. Transforma meu riso em ausência, para as saudades que você diz e não cumpre. Transforma minha vida em tapete, para os teus pés cansados. Transforma meus dias em uma sucessão de prantos. Transforma meus olhos em reféns dos seus indiscutíveis encantos. Transforma minhas mãos em escravas das suas e minhas pernas em companheiras submissas. Transforma, provoca, catalisa, induz. Transforma? Fazes o tempo passar. É imperativo da natureza. Mais forte que eu. Transformas, eu metamorfosei. Deixe-o acontecer. É inevitável. Um dia, asas, vou voar. Incógnita. Um bom dia todo dia. Boa tarde e boa noite também. Feito uma sina. Do carinho zeloso. Faz-se uma rotina. Tratava-lhe apenas por meu amor ou meu bem. Tratava-lhe com um desvelo celeste. Redobrava-se e a cobri-la de atenção. Solicitava-lhe a presença inconstante. E de tudo, para estar com ela, jurava que abriria a mão. De tudo, ou de quase tudo, na realidade. De quase tudo aquilo que não fosse essencial. Posto que tudo exigiria uma exclusividade, que a longo prazo suspeitava não ser real. Seu tom de voz era calminho, como que a denotar carência, tal qual filhote caído do ninho, solitário, perdido, a piar por clemência. Era um menino grande, dono de meigos olhinhos, que diariamente lhe estendia os braços, pedindo carinho, como se de seu amor dependesse a sua redenção, mas algo subliminar em sua fala, ou algo que falava. Tratava-lhe o coração. Teria se apaixonado perdidamente por ele. Não teria sido difícil seduzir-lhe a razão.
mas na abundância solitária dele, alguma coisa não dita insistia em lhe chamar a atenção. Inveja fria. Se as pessoas soubessem quanto sentir inveja dá rugas, investiriam mais nos próprios sorrisos do que na crítica à felicidade alheia. Não adianta mergulhar em potes de creme antidádio se a sua mente caducou faz tempo. Apenas vive e deixe viver. Intermitente ciranda e de repente se deu conta de que alguma coisa estava faltando. Quem sabe quebrará, sem que tivesse percebido. E solta simplesmente se perdeu. Ficará a loucos, a loja, o vazio. Perdia naquele momento o contato com referências tão familiares. Mesmo na multidão, estava só. Não pertencia mais àquele lugar. A bem da verdade, se perguntava se algum dia pertencerá. Não era a dança em si, não eram os passos. Talvez os parceiros. Não havia nada de diferente com eles em si, exceto os que se revezavam. Não queria mais roda de dança. Não queria mais trocar e trocar, de braço em braço passar. Queria um parceiro, ou parceiro, alguém para se acostumar, para com ele aprender definitivamente e prazerosamente a dançar. Por Cris Vacarés, publicado em 16 de dezembro de 2012, às 8h47. Poeta. O bom de ser poeta é total descompromisso com a realidade da vida. O único compromisso de um poeta é ser porta aberta à própria dor. Cíclico. No final, perguntava-se, entre enlutada e engrandecida, como saber quanto tempo as coisas duram? Não sabiam, não haviam como saber. Ainda assim, era imprescindível lidar com a perda, assim como era eminente, imperativo recomeçar. Nesse ciclo infinito de impermanências, perdia-se entretida com a chegada e surpreendida com as partidas. Os dias eram um chegar e partir infinito. Mas, enfim, não é disso que é feita a vida? Não sabia, não havia como saber. Ainda assim, intrépida, vivia. Friava. Queria tanto ser um tanto mais forte do que realmente sou. Nesses momentos em que a vida endurece e a poesia se perde. Era onde o pragmatismo e a teimosia haveriam de me valer. Mas não sei ser orgulho nem praticidade, não sou frieza nem tenacidade. Sou poeta. E poeta é só sentimento e palavra. Sentimento fragiliza, e as palavras e o vento leva facilmente. Então perdoa, se no mais das vezes, perante alguns obstáculos, eu desabar e chorar. Por trás da muralha de concreto há sempre um coração sensível. Por trás da fortaleza também reside uma mulher. Aqui não é diferente. Mais que mãe, esposa e amiga, sou gente. Me permitam fragilizar. Incessante. Sim, tenho a alma inquieta. Se não fosse assim, não seria poeta. Não, não espere de mim retidão emocional. Minha vida tem altos e baixos. Não seria surpreendente se meus sentimentos seguissem em linha reta? Sim, admito que faço coisas sem sentido, das quais frequentemente me arrependo. Contudo, quando dou por mim, já fiz. Mas não posso controlar meus instintos. Há uma parte de mim que é irracional e muito mais forte que o eco. O id me identifica às vezes. E quer saber? Nesses momentos de profunda inconsciência, embora não concorde comigo, sinto que aquela é essencialmente eu. Talvez a parte mais pura de mim. Sim, também me descontrolo. Às vezes fico à frente do abismo. Para e passo com ilusão. Basta um passo à frente e me entrego. Basta um passo atrás e estaria salva. Salva de quê? Grita o inconsciente. Do desconhecido. Responde controlada e superegoicamente a razão. E os pés, indecisos, fincam-se cravados ao limite entre o céu e o inferno. Um pé quer avançar e lançar-se ao fogo do desconhecido, dar-se à estrada. Outro quer voltar à segurança da terra abatida, da estrada tantas vezes percorrida, por tantos outros pares de pés. Indecisa, me deixo ficar mais um pouco, observando a paisagem até o cair da tarde.